Olá, você já está assistindo Consumidor em Pauta. E nós estamos tratando agora de direito do consumidor. Esse é um programa especial que está levando até vocês aquilo que o professor Bonato mesmo, todos os participantes desse programa reclamam às vezes, ah, se eu tivesse mais tempo eu ia dizer isso, isso, aquilo. Hoje tem o tempo total para dizer tudo o que pensa a respeito do direito do consumidor. E é exatamente sobre isso que eu tenho o prazer de receber aqui essa pessoa que está comigo já há muito tempo. Faz mais ou menos uns 20 anos, não é, professor Bonato? Mais ou menos, meu amigo. Saudação telespectador. Mais uma vez, uma honra estar aqui junto com vocês nesse programa de utilidade pública da nossa TVE. 20 anos, Machado. De 2002, do início de 2003, vai fazer 20 anos agora. Que coisa impressionante. E, né? E a programa... gente está sempre junto. E o programa tem cada vez mais... mais audiência. A gente está atacado na rua, parabenizando pelo programa. É verdade. O professor Bonato vai falar hoje sobre o tema do assunto que ele vai tratar hoje, sobre direito do consumidor, é tempo e garantias. Professor, o que significa isso, professor? O nosso telespectador, as pessoas de modo geral, acham que só existe aquela garantia que o agente econômico nos dá, aquele termo de garantia, que alguns dão um ano, outros dão dois anos, três anos, quatro anos, cinco, né, conforme a eficácia que o fabricante entende que tem o seu produto de durabilidade. Mas nós temos uma garantia que é expressa no Código de Defesa do Consumidor, que é a chamada garantia legal. Por isso, eu brinco muito com os meus alunos e com as pessoas que eu converso. Vocês sabiam, eu pergunto, que o produto ou serviço que não tem garantia, tem garantia? Por que que eu pergunto isso? Porque sempre uma delas estará presente, que é a garantia legal. Porque a lei, ela está presente em todos os momentos da nossa vida. E o Código de Defesa do Consumidor, ele traz expresso a garantia legal no artigo 24, dizendo que ela, garantia legal, não depende de termo expresso. Por quê? Porque ela é decorrente da lei. Lá no artigo 50, por sua vez, o Código fala da garantia que nós sempre entendemos e compreendemos, que é a garantia contratual, artigo 50. E esta, segundo este próprio artigo 50, depende de termo escrito. E um termo de garantia que não contenha dúvidas, dubiedades, porque vai ser interpretado contra aquele agente econômico que deu a garantia. A garantia legal, Machado Filho, ela se aplica a produtos ou serviços, dependendo do que o consumidor utilizar no mercado de consumo. E ela tem a especificidade de se aplicar quando o produto ou serviço apresente um vício. E o Código fala muito bem, no artigo 26, dos vícios que um produto ou um serviço pode apresentar. O vício aparente. Ora, o que é um vício aparente? Aquele vício que está na cara, como se diz aí na gíria, né? Aquele que basta você olhar e verifica que tem um vício. Você vai comprar um automóvel e tem um arranhão na pintura. Não precisa chamar um técnico. Está ali, aparente, a tela do celular tem uma rachadura. Isso é vício aparente. O Código também fala do vício de fácil constatação. O vício de fácil constatação é aquele vício que o consumidor, com um mínimo esforço, detecta. Como é que eu sei que um televisor que eu comprei está funcionando? Ligando na tomada. Se não ligar na tomada, ele não funciona. Como que eu devo ligar na tomada? Bom,
Eu não sei, mas tem um manual disso. Ligue na tomada direitinho, selecione o canal, bote para procurar o canal com a antena e tal. Pá, está funcionando. Não funcionou. Opa, agora já mudou o vício. Não é mais aparente, não é mais de fácil constatação. Eu tenho que chamar um profissional, porque eu, consumidor, não consigo detectar esse vício. É o chamado vício oculto. Lá no artigo 26, parágrafo 3º. E o vício oculto, ele é exatamente denominado assim, porque para o consumidor ele é oculto. Porque só um profissional consegue dizer, esse televisor veio com um vício de fábrica. Por que que é importante saber disso, telespectador? Porque para os vícios aparentes e para os vícios de fácil constatação, o prazo da garantia legal começa a correr no momento em que o consumidor tem contato com o produto ou com o serviço. A partir dali começa a correr. E se tiver garantia contratual, quando termina o prazo da garantia legal, começa o da contratual. Para os vícios aparentes, faz constatação. Para o vício oculto, ele pode acontecer inclusive depois de escoado o prazo da garantia contratual. Por quê? Porque o consumidor vai chamar um técnico que é, muitas e muitas vezes, assistência técnica do fabricante. E o técnico vai dizer, esse produto veio com vício de fábrica. Aí o consumidor tem para o televisor, para a geladeira, para o automóvel, para a máquina de lavar, 90 dias para exercitar o seu direito em relação à garantia legal. Tá? Então, prazo para exercitar a garantia legal para os produtos e serviços duráveis, 90 dias. Para os produtos e serviços não duráveis, 30 dias. A contratual não é obrigatória, a legal é, mas a contratual não. Então, qual é a garantia que o senhor me dá? Não, eu só dou a garantia do Código de Defesa do Consumidor. Está certo, porque a da lei é obrigatória, a contratual facultativa. Isso também se aplica, professor, a todos os produtos, mesmo tem gente que gosta muito de comprar nas casas de imóveis usados ou coisa parecida, essa garantia se aplica a todos os produtos? Todos os produtos. O Código de Defesa do Consumidor, quando coloca produto ou serviço como objeto da relação de consumo, no que tange a produto, não diz que o produto tem que ser novo. Consequentemente, não se pode interpretar o código contra o consumidor. Então, o produto usado também pode ser objeto da relação de consumo. Aí o vendedor diz, não dou garantia contratual. Ele não é obrigado a dar. Mas os 90 dias do Código de Defesa do Consumidor, do artigo 24, estará presente. Que coisa séria isso. Então, por isso que é bom as pessoas ficarem atentas aqui às respostas que o professor dá, porque daí acaba refletindo aquilo que a gente fez. Né? Professor, essa garantia, ela está no manual do consumidor ou coisa parecida? A garantia legal no artigo 24, a garantia contratual no artigo 50. E aqui, Machado Filho, tem uma questão que volta e meia acontece. O agente econômico dá um ano de garantia, por exemplo, do televisor, mas ele não diz que embutido nesse um ano está a garantia legal. Tá? A confiança que tem nos seus produtos faz com que o fabricante deste televisor dê um ano de garantia contratual. Estraga o televisor com um ano e um mês. O consumidor vai na assistência técnica, venceu a garantia. Aí ligam para mim, para um advogado, se vem cá, está certo, está errado. Está errado. Por quê? Porque quem dá um ano, dá voluntariamente, ele não é obrigado a dar nada, ele dá um ano. Mas ele sabe que tem a lei de 3 meses de garantia, 90 dias. Se ele dá um ano,
Ele causou dúvida se, com o contrato de garantia, ele quis somar aos 3 meses da garantia legal. E aí a dúvida interpreta-se a favor do consumidor, porque não foi o consumidor que causou a dúvida, foi ele. Então, soma-se 3 meses mais 12 meses e esse televisor tem 15 meses de garantia. Agora, me diz uma coisa, professor, isso aí precisa ser dito pelo gerente da loja, coisa parecida, não? Não precisa ser dito. O que eles têm que fazer, o fabricante tem que fazer é o seguinte, ele quer dar um ano no total. Então, ele diz, a confiança que tem nos seus produtos faz com que o fabricante dê um ano de garantia desse televisor assim discriminado. 2 pontos. A... 90 dias de garantia legal, segundo o artigo 24 do Código de Defesa do Consumidor Brasileiro, porque eles fabricam televisor no mundo inteiro. B, 9 meses de garantia contratual, total 1 ano. Tem dúvida nesse contrato de garantia? Nenhuma. Nenhuma, aí é 1 ano. Agora, se não tiver escrito, causou dúvida. Num contrato de adesão, quem é que causou a dúvida? Quem fez o contrato? O consumidor não participou da elaboração. Então, na dúvida, pró-consumidor, que não foi o causador da dúvida. Professor, deixa eu lhe fazer uma pergunta que realmente preocupa um pouco, principalmente a quem é leigo. Às vezes, nesses manuais ou nesses contratos, existem umas letras bem pequenas, professor, e que a gente não consegue ler, até às vezes nem ler. Passa por cima daquilo ali. Não pode usar isso aí como para garantir, para dar a garantia para o pessoal ou não? Não, porque contraria o Código de Defesa do Consumidor. O Código de Defesa do Consumidor é a melhor lei brasileira de todos os tempos. Eu sou fã dele, acompanho desde o seu nascimento. O artigo 54, que fala dos contratos de adesão, diz que nos contratos de adesão, e o contrato de garantia é um contrato de adesão, diz que tem que estar em caixa alta, em negrito, as diminuição dos direitos do consumidor. O consumidor não tem direito a isso. Pode restringir, não, a garantia contratual pode, mas tem que estar em caixa alta e em negrito. As letras diminutas. E o segundo código, o que contraria, o que dificulta a interpretação do consumidor não vale, segundo o artigo 48 do Código. Professor, nós vamos fazer um breve intervalo. Nós vamos fazer um intervalo bem curtinho, como é sempre aqui, né? É só o tempo do senhor tomar um gole d'água. A gente vai e volta. Estamos de volta. Você está assistindo o programa Consumidor em Pauta. Hoje é um programa especial com o professor Cláudio Bonato, que estará tratando de todas as coisas relativas aos direitos que o consumidor tem quando chega numa loja, chega num supermercado, chega em qualquer lugar para tratar de comprar alguma coisa. O professor sempre tem o Código de Defesa do Consumidor na mão. E esse código também deve estar com acesso permitido aos clientes. Né? Professor, eu gostaria que o senhor falasse sobre o início e término dos prazos para o exercício das garantias. No que tange a garantia legal ou a contratual, conforme a que estiver acontecendo no momento, porque a contratual, como eu já falei, é voluntária. Ela existe quando o agente econômico quer dar e cativar os seus consumidores, mas ela não é obrigatória pelo ordenamento jurídico brasileiro. A obrigatória é a legal. Então, o início dela, quando ela começa a correr e tem 90 dias para os produtos ou serviços duráveis, eu não dei exemplo do produto durável, mas falei em diversos, geladeira, televisor, automóvel, telefone celular. Produto não durável, um pé de alface, uma fatia de mortadela.
Se deixar num calor em cima de uma mesa, é capaz de criar perninha, não claro, é? Então, são produtos não duráveis. Os produtos duráveis, 90 dias de garantia legal, segundo o Código, combinando o artigo 24 com 26.1. Para os produtos não duráveis ou serviços não duráveis, pé de alface, por exemplo, 30 dias, combinando 24 com 26.2. Serviço durável, a pintura de uma casa, por exemplo. Serviço não durável, cortar o cabelo no barbeiro, porque o cabelo vai crescer, fazer a barba. Isso é um serviço não durável. Por quê? Porque vai ter que ser refeito periodicamente. Então, para os duráveis, 90 dias de garantia legal. Para os não duráveis, 30 dias de garantia legal. Isso começa a correr para os vícios aparentes, faz constatação, quando o consumidor tem contato com o produto ou serviço. Agora, para aquele vício que eu falei, o oculto, que depende de conhecimento profissional para detectá-lo, o prazo ou de 90 ou de 30 começa a correr quando o profissional diz ao consumidor: este produto saiu com vício de fábrica. A partir dali, não interessa o tempo que passou para trás, não interessa se já venceu a garantia contratual, porque a legal sobrepaira a contratual. E uma outra coisa que volta e meia me pergunta, Machado Filho, o consumidor exerce o seu direito de reclamar e usa a garantia legal. Está no... são 90 dias, no 87º dia, 85º, faltam 5 ou 3 dias ou 4 para terminar a garantia legal. A assistência técnica, que é representante do fabricante, conserta o produto dentro da garantia e devolve para o consumidor. Ainda tem um tempo, 5 dias, 4 dias, 3 dias. Começa a correr de onde parou, quando o consumidor reclamou, ou volta ao zero? Que beleza de pergunta, hein? Beleza de pergunta. O parágrafo, segundo o artigo 26, diz que obsta o direito do consumidor, obsta a decadência, o que mata o direito do consumidor. Obsta. Essa figura não é jurídica, esse obsta, Machado Filho. No jurídico, nós temos ou suspensão do prazo ou interrupção do prazo. Bom, aí nós, juristas, obstam. Obstam, cessa, estanca, para, mas vai reiniciar um dia a correr. Reinicia de onde parou ou volta ao zero? Se eu disser que reinicia de onde parou, a figura jurídica é suspensão do prazo. Se eu disser que volta ao zero, é interrupção, o sinônimo da palavra obsta. Aí eu fico em dúvida. E o Código tem um dispositivo no artigo 47, diz que o operador de direito, quando encontrar uma dúvida na relação de consumo, ele deve interpretar essa dúvida pró-consumidor, porque o consumidor brasileiro tem os seus direitos como consumidor elencados entre os direitos e garantias fundamentais. Artigo 5º, inciso 32 da Constituição Federal. Aí eu digo... quando me devolve o produto, está funcionando novamente. Volta ao zero e começa a correr os 90 dias de novo. É mesmo? Isso tenho escrito nos meus livros e nunca ninguém me contestou. Volta ao zero. Volta ao zero. E o telespectador... por que isso, Machado Filho? Vamos imaginar que nós interpretemos que recomeça no 45º. Aí o agente econômico lá bota, não vai fazer isso, mas vamos imaginar que ele bote uma peça para durar 10 dias. Então reinicia, 85º, 86º, 90 dias, terminou, e lá no décimo, pá, 5 dias depois do término da garantia legal, estoura a peça que foi colocada porque era de má qualidade. Acabou a garantia do consumidor? Acabou. Se nós interpretássemos com suspensão. Ou seja, daríamos ensejo até... para que os maus agentes econômicos, que graças a Deus são poucos, viessem a tirar proveito. Então, todo mundo está na vala comum, volta ao zero. Professor, eu gostaria de, novamente de lhe perguntar, isso aí se aplica a todos os produtos novos ou usados, quando se compra em um usado também? A garantia legal se aplica
aos usados também. Agora, o vício oculto, por exemplo, tem que ser levado em consideração a durabilidade do bem. Ah, sim. Uma máquina, por exemplo, eu compro uma máquina com 8 anos de uso e ela tem uma durabilidade de 10. Então, eu não vou conseguir alegar vício oculto. Por quê? Porque não é um vício de origem, é um vício de uso. Então, eu não tenho direito. Agora, se ocorrer até a metade, esse vício oculto, até a metade da durabilidade, uma máquina 10 anos, metade é 5, até 4 anos, 11 meses e 29 dias, eu posso configurar o vício oculto como vício de origem, ou seja, qual é a origem de uma máquina? A fabricação. Então, vício de fabricação. Aí a sanação do problema corre por conta do vendedor, que é o fabricante. Depois da metade, corre por conta do consumidor, porque aí é considerado o vício oculto vício de uso e não vício de origem. O negócio melhor de tudo isso aí, professor, além das explicações que o senhor dá aqui, é que as pessoas peguem e leiam o código. E leiam o código, ele é perfeito, ele é a melhor lei brasileira de todos os tempos. E eu seria suspeito em falar, porque eu trabalhei na elaboração dele com muita honra. Agora, os estrangeiros que nos visitam dizem que o nosso sistema de proteção do consumidor ainda é o melhor sistema de proteção ao consumidor do mundo, porque ele tem raiz, ele tem origem em um princípio constitucional elencado entre os direitos e garantias fundamentais. Artigo 5º, inciso 32 da Constituição Federal Brasileira, diz que o Estado, lato sensu, a União, os Estados-membros, municípios, os poderes, são obrigados a defender o consumidor, segundo a lei, que é o Código de Defesa do Consumidor. Deixa eu lhe fazer uma pergunta, professor, aqui. É o seguinte, cada loja é obrigada a ter ali um segundo Código a lei, de Defesa do Consumidor, é obrigado. Segundo a lei. Mas esse código tem que estar exposto ali, tem que estar com facilidade à disposição dos telespectadores ou não? Tem que estar exposto. Aqui está o Código de Defesa do Consumidor, é exigência legal. Está penduradinho ali ou em cima do balcão com um cartazete. Consulte aqui o Código de Defesa do Consumidor. Se não tiver isso aí... Está errado, pode sofrer uma multa até do PROCON, porque está descumprindo a lei. Que coisa séria. É isso, obrigatório. Isso é muito bom. É muito bom esse código. Olha, uma linguagem facílima, pessoal, não tem juridiquês. A gente procurou colocar a linguagem que todos nós entendamos. Leiam o código e depois me fale. Mande aqui correspondência aqui para a TV para dizer para nós se vocês estão gostando do código. Uma leitura extraordinária. Tá? O professor disse há pouco tempo, que o professor Cláudio Bonato disse há pouco tempo aqui ele dá o código aqui porque é o PROCON que distribui. O PROCON distribui gratuitamente. Teve épocas que o PROCON distribuía nos postos de pedágio aqui da Freeway. No dia do consumidor, tu passava ali e recebia um exemplar, porque isso vem da Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor, esse verdinho que eu ando sempre, eu dei para a Maria Lúcia agora, por isso que não está aqui, mas eu vou trazer outros, vou te dar um de presente também, Machado Filho. É bom. Quem me deu foi o PROCON, porque eles sabem que eu divulgo esse código e nós temos obrigação de divulgar esse código, porque, Machado Filho, o consumidor satisfeito, ele vai às compras e movimenta a roda da economia. Os agentes econômicos hoje sabem disso, que o Código de Defesa do Consumidor é inimigo do mal agente econômico, não do bom. Ele é inimigo do concorrente desleal do agente econômico sério, aquele que quer desenvolver o nosso país. Então, o código é amigo número um e o consumidor também do agente econômico sério. Quer dizer, existem os que gostam de consumidor e existem os que não gostam. Tá? Toda regra tem exceção, tem alguns que eu odeio. O que esse cara veio fazer aqui em vez de ir na concorrência? Esse aí vai quebrar ali, ligeirinho. Vem me incomodar aqui. Vem me incomodar aqui ainda pedindo Código de Defesa do Consumidor. Eu não tenho. Tem alguns que são assim. Ainda bem que são poucos, né? Tá bom. Professor Cláudio Bonato, chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta, que hoje tratou de... O tema de hoje foi garantias que o consumidor tem em relação às compras que faz.
A todos vocês, eu amanhã estarei de volta aqui. A todos vocês, muito obrigado e até lá.